Oi, gente, sejam muito bem-vindos ao Howie Beach, o canal de Havaianas que traz tudo sobre o universo praia e surf pra vocês. Eu sou a Raquel Apolônio e no vídeo de hoje a gente vai celebrar uma data muito especial que tá chegando, o Dia Internacional do Surf. Se bem que assim, os brasileiros estão dominando tanto o circuito mundial que podia até ser um feriado nacional, né? Mas o que a gente vai falar mesmo hoje é como os brasileiros chegaram, dominaram e aí se tornaram uma grande potência, se não a maior no cenário do surf atual. Que a gente já é mundialmente reconhecido pelo samba, pelo futebol, pelo carnaval, pelas havaianas, queridinhas no mundo inteiro. Mas agora a gente também é conhecido mundialmente pelo surf. Então agora joga o pé pro alto, já aproveita pra deixar seu like, se inscrever e relaxa que agora a gente vai fazer um mergulho pela história do surf brasileiro. O Brasil é um país muito grande territorialmente falando, né? Desde o Amapá até Rio Grande do Sul. Gente, é muita praia. São mais de 7 mil quilômetros de norte a sul. Mas demorou um pouco pro surf ganhar um destaque aqui no Brasil. Um dos primeiros contatos que nós brasileiros tivemos com o surf foi no ano de 1964, quando um australiano, Peter Troy, pegou sua prancha e se jogou pelo mar do Rio de Janeiro. Afinal, gente, as praias do Rio de Janeiro são realmente resistentes. Né? E ó, posso te falar, viu, que surf e o Brasil foi amor à primeira vista. E foi mais ou menos nessa mesma época, começo dos anos 60, que foi criada a primeiríssima Havaianas do mundo. E ela tem um nome inspirado no principal pico de surf do mundo, que é a Ilha do Havaí. As praias do North Shore lá no Havaí, com certeza, foram um dos primeiros picos mais importantes. E aí só depois vieram Tahiti, Austrália, Califórnia. Na minha vida, por exemplo, meu primeiro contato com surf foi aqui no Brasil. Aqui no Rio de Janeiro, mais precisamente na Praia do Arpoador. Amo vocês, galera do Apex. Obrigada por tudo, foi incrível. E na verdade, eu comecei por um desafio do meu canal do YouTube, que a gente fazia um desafio onde eu experimentava coisas pela primeira vez, que eu nunca tinha feito. Me apaixonei, fui picada pelo bichinho e comecei a fazer escolinha, depois eu comecei a fazer viagem pra melhorar meu surf. E hoje em dia, sou aí uma surfista amadora, né? Porque eu não sou profissional, mas sou bem instigada e bem viciada nesse esporte. Bom, mas agora vamos falar sobre o circuito mundial de surf no Brasil. Rio de Janeiro, Santa Catarina e São Paulo são estados muito importantes quando a gente fala do surf verde e amarelo. Eles estão sempre no circuito. Agora, quando foi realizada a primeira etapa de um mundial de surf aqui no Brasil, vocês sabem? Foi em 1976, mais precisamente na Praia do Arpoador, que é onde eu aprendi também. E o ganhador foi o brasileiro Pepe Lopes. E olha só que demais, no mesmo ano ele foi finalista lá no Pipe Master, o primeiro brasileiro a ser finalista lá no Havaí. Depois disso, outros lugares também foram recebendo os eventos. Os principais são a Praia da Barra, aqui no Rio de Janeiro, Joaquina e Imbituba, em Santa Catarina, e óbvio, não podemos esquecer de Saquarema, Saquá para os mais íntimos, que lá, gente, é o Maracanã do Surf. Inclusive, eu já estive lá em Saquarema pra assistir um campeonato ao vivo. E eu fiquei muito ansiosa, assim. Eu acho que o brasileiro tem essa coisa, né, da torcida. Gente, a areia estava lotada. Foi uma sensação maravilhosa. E pra ficar melhor ainda, a energia, adivinha? O brasileiro ganhou. Felipinho Toledo ganhou essa etapa. Foi bem emocionante, assim. Foi muito legal assistir de perto. Vocês sabem, né, que o brasileiro é um povo alegre, feliz, que não desiste nunca, né? A gente pode até levar uns tombos, ou no caso, melhor, umas vacas, mas a gente vai, levanta, sacode a poeira e bota pra quebrar. E com o surf, não foi diferente. Vem cá, vocês sabem quem foi o primeiro brasileiro a vencer o circuito mundial? Foi em 2014, o Gabriel Medina conquistou o primeiro título de campeão mundial e teve festa, viu, gente? O Brasil tava vestido de verde e amarelo e dessa vez, por causa do surf. E você lembra onde você tava nesse dia? Você tava na torcida igual a mim, roendo unha e tudo? Deixa aqui escrito nos comentários se você lembra dessa época. E esse primeiro título, gente, abriu porta pra muitos outros, viu? Em 2015, foi a vez do Adriano de Souza, o mineirinho, levantar o troféu de melhor do mundo. Daí, em 2018, o Medina repetiu a dose. E em 2019, o Ítalo Ferreira também colocou seu nome na história. São quatro títulos nos últimos 6 anos, gente. É
coisa pra caramba. O Gessé Mendes, que é outro surfista incrível brasileiro, ganhou a Tríplice Coroa Havaiana. Sabe o que é isso? É que é o seguinte, tem três campeonatos que rolam lá no Havaí, né? O primeiro em Haleiwa, segundo em Sunset Beach e o terceiro em Pipe. E aí ganha a Tríplice Coroa Havaiana o surfista que mais pontuar nessas três etapas, que foi o caso do Gessé em 2018 também. E aí os brasileiros quebraram tudo e viraram fenômeno, né, gente? Não é à toa que a imprensa apelidou nossos brasileiros de Brazilian Storm, que é a tempestade brasileira. Aliás, como a gente tá falando sobre o surf brasileiro dominar o cenário mundial, as mulheres também representam por aqui, tá? Eu não poderia deixar de citar a veterana Silvana Lima, que tá na cena profissional desde 2006. E logo nos seus primeiros anos de competição, ela ficou entre as 5 melhores do mundo, com 2 vice-campeonatos, em 2008 e 2009. E agora ela está classificada para os Jogos Olímpicos no Japão, junto com a Tati Weston Webb, que é a havaiana mais brasileira que existe. Baita dupla. Vai ser a estreia do surf nos Jogos Olímpicos e eu tô muito ansiosa pra ver como é que vai ser isso. E como não podia deixar de ser, o Brasil tá muito bem representado, gente, com um quarteto de ouro. Ó, Silvana Lima e Tati West, um time feminino, e Gabriel Medina e Ítalo Ferreira também vão participar das Olimpíadas. E óbvio que todos eles estão entre os favoritos pra conquistar as medalhas. Mas se você acha que esses são os únicos nomes de destaque no surf brasileiro, achou errado. O Brasil também é uma grande potência quando a gente fala do surf de ondas gigantes, Big Wave, aquelas ondas gigantescas, Nazaré. Eu nunca surfei Nazaré, gente, mas eu já tive a sensação de estar surfando Nazaré. Quando eu já fiz tow-in aqui com os meus amigos no Rio de Janeiro, vi aquela onda gigantesca, eu olhei a imagem depois, era tipo 3 metros de onda. Pra mim já é gigante isso. As ondas que eles surfam tem 20 metros, assim. Mas a minha sensação era, meu Deus, estou em Nazaré. Aí fui ver na foto, era desse tamanho. Você sabia que em 2008, a Maia Gabeira, nossa brasileira maravilhosa, também foi a primeira mulher a surfar lá no Alasca? Vocês acreditam que tem onda lá no Alasca? E não tá congelada. E não para por aí não, gente. 10 anos depois, em 2018, ela entrou simplesmente para o Guinness Book. Ela surfou uma onda de mais de 20 metros de altura. Vocês acreditam nisso? Girl power total, gente. Eu admiro muito a Maia, juro. Beijo, Maia. Saudades. Viajei com ela pras Maldivas, foi incrível. Bom, tem várias surfistas que eu admiro também, além da Maia, aqui no Brasil. As minhas amigas surfistas são incríveis, a Isabela Santoni, minha amiga que aprendeu comigo, Ianca Costa, Carol Ribeiro, a Michelle de Bouillon, que também pega umas ondas gigantescas, primeira mulher a surfar a onda da besta aqui no Rio de Janeiro. É uma das pouquíssimas mulheres que surfam a onda do Grower lá em Desert. São mulheres inspiradoras, assim, que eu amo, são brasileiras e que são realmente uma motivação pra quem tá começando, pra força feminina também. Bom, e eu já estou mais do que uniformizada, com minhas havaianas no pé, pronta pra torcer pros nossos brasileiros, independente de Olimpíadas, WSL, qualquer campeonato. Se tiver que acordar de madrugada pra torcer, acordo de madrugada pra torcer. E vocês? Conta aqui nos comentários se vocês estão ansiosos pras etapas do WSL e pras Olimpíadas. Agora, o que, que será que fez os brasileiros virarem tão casca grossa, né? Eu acho que, sinceramente, o fato das nossas ondas não serem tão perfeitas, igual Havaí, Austrália, Califórnia, pode sim ter sido uma vantagem, sabia? Afinal, gente, o brasileiro, o surfista brasileiro, né, tem que saber se adaptar às condições do mar, porque, assim, rola um vento inesperado, as ondas nem sempre estão abrindo perfeitas, então o surfista acaba tendo que ter mais jogo de cintura ali. Então, quando a onda tá perfeitinha, eu acho que eles acabam arrasando mais do que quem já aprendeu na onda perfeita. Resiliência, atitude, garra. Fala sério, né? Esse eu acho que é o verdadeiro jeitinho brasileiro, vocês não acham? E ó, pode até ter demorado uns 50 anos ou mais pros brasileiros dominarem o cenário do surf, mas agora ninguém mais para a gente. O céu é o limite. E vocês, gostaram do vídeo? Conta aqui pra gente nos comentários e não esquece de já se inscrever e ativar as notificações pra vocês receberem lembrete de vídeo novo toda quarta-feira, combinado? E ah, se vocês gostaram do look, das havaianas que eu tô usando aqui, os links estão aqui na descrição do vídeo, tá? Então agora, ó, uma salva de palmas de havaianas pros nossos surfistas brasileiros. Espero que vocês tenham gostado. Esse é o Howie Beach e é assim que a gente curte praia com havaianas. Um beijo pra vocês.